Bota Chuck Norris. Aí galera, tamo em Itajaí, Santa Catarina. Paramos num hotel aqui. Estamos a achar vaga ontem no hotel. Beira de praia, né? Então seja bem-vindo a mais um vídeo. Já chega dando um likezinho, curtindo e compartilhando com os amigos aí. Galera, estamos aqui em Itajaí, Santa Catarina. Essa é a parada que a gente vai lá no Baga Suspensões. Bota Chuck Norris. Tá com pau, Norris! Baixar a frente do carro. Pra quem não conhece o Baga, já bota uma roupa dele aqui, ó. É o homem que baixa os caminhões no limite mesmo. Vamos até ver se a gente vai trazer o patinete pra ele agora em março. Vamos tentar ir no arrancadão no patinete. Vamos baixar o caminhão, depois vamos subindo. Ver se eu vou passar num lugar lá em Palhoça, botar as rodas. Passar nos isos adesivos, no mola estrela. Colocar um top line. O top line tá lá no Baga, depois a gente vai ter que amarrar ele aqui. O cara gosta de um projetinho no 103. O Baga comprou, tem um 103 frontal. E agora comprou um bicudo pra restaurar. Então já acompanha o homem aí pra vocês verem o projeto do homem. Que o homem é brabo. Falou, galera. Então é isso aí, seja bem-vindo, compartilha com os amigos, já deixa o seu like. Não esquece do like e marcha. Tum, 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 do maluco tá doente. Aí galera, ó, tamo na casa, ó. Se liga nesse caminhãozão. Não esquece que é parando o patinete, corredor que só a peste. Quem vai é ele. Caminhão do padrinho lá de fora. Ó, você já vai me embebedar, homem? Ô, meu Deus. O povo já me cumprimenta na cachaça, todo lugar que eu vou, ué. Caminhão do Bola 7. Padrinho meu de casamento. Ó, lá no evento o povo chegava pra tirar foto, olha o que eu trouxe pra você. Já ficou a marca já. Caminhão do nosso amigo Matheus Salles, esposa do Baga aí, ó. Aí, ó. Caminhão do nosso amigo Matheus Salles. Os guri. Ele é. Vai pendurar a bandeira do GFM ali, não quero nem saber, hein. Vai começar a bruxaria, galera. Vai baixar mais. Ele já fica encostado no chão. Porém, eu quero andar às vezes com o para-choque original, que é o de baixo, né? Esse aqui é só uma capa. Aí eu quero que ele fique encostado no chão com o para-choque. Aí é só não baixar a suspensão tudo. Olha pra vocês verem um exemplo. Não. Tá vendo? Aí galera, quem quiser uma açãozinha de um caminhão. Por apenas 10 reais pode ser seu. Se liga que travecão doido. Ó. Através do Pix. Olha aí. 47 989 00 4715. Baga suspensões. Pode ser seu por 10 reais? 10 ou 3 por 20? 3 por 20? Aí, ó. Tem promoção, galera, ó. Se liga. Abre a equipe, isso é isso. Nem pergunta se pode não, né? Já vai metendo a cara. Rapaz, não tem desse aqui pra mudar sua vida, viu? Bota um gurizinho trabalhar, se não tiver interesse, vende. Caminhãozão novo e essa cor é bonita, olha. Já vai que está em cão de alumínio, roda de alumínio, calçar de pneu. Aí. A galera tá pedindo muito pra me fazer uma ação de um cavalinho. Esse aqui agora ele comprou pra restaurar, vai fazer igual nós, Baga Suspensões. Vai fazer igual nós, restaurar do zero pra ele, pra uso dele. Comprou essa semana. Então ele tá desse jeitão aí, ele vai começar as modernagens. Nosso Golfão, ainda vai colocar, igual a minha 103, ela é de bolso atrás, né? Mas vai colocar ela no controle remoto também. Ela é de bolsão atrás, ó. Aí nós vamos colocar ela no controle remoto aqui pra trás. Então vai, se liga. E bora comer um churrasco ali, né? Meu Deus, olha o tancão. E aí, homem? Olha aí. Vou comer uma carinha. Eu pego o horário. Tá com trauma? São Zé Ruela. Vamos chamar. Bora, bora, beleza. Vem cá. Não tem que tomar comigo, não. Pego o horário. Postei no Instagram lá, cara. Pego o horário. O que você bebeu, eu bebo. E aí que eu tava rodado da noite de trás. Eu saí bebo lá, só tomei banho, peguei a mala, peguei o que você tava vindo, aí veio embora. Rodado. Cheguei ali, né? 11 horas da noite. Não, o que você bebeu, eu bebo. Foi ou não foi? Eu? Virou o carro lá. Olha, o cara me cumprimentou me dando uma já. Pega o horário, virou o carro, encostou na churrasqueira que nem. Comprou a churrasqueira lá, encostou nela, seca a churrasqueira quase tombou. Se liga, vamos comer então. Isso aí o padrinho vai reformar também. Botou pra baixar, o para-choque tá ali, vai levar pra restaurar. Bola 7, patrão do Gasparzinho da 540. Gesso Neves, São Paulo. É, rapaziada, estamos aqui em Balneário Camboriú, na Bles, Tatu. Nossa amiga Alessandra, amigo meu lá de Uberlândia, tem uma F-250, três portas cada lado. Vou postar uma fotinha dela pra vocês. E resolvi acabar de encher o braço. Ele é meu amigo já deu um tempo.
ver com o estúdio dele aqui. Passou uma pomada aqui pra não doer. Ó, meu galera de Balneário Camboriú, galera da região. Que pode vir cá no homem aqui, como é bravo. Bota uma roupa pra vocês aqui, ó. É, mano, bota no rabisco. Partiu? Ó, aí tem o canal do homem também. A galera que curte aí, tem a caminhonete, tem um caminhão, tem um NH. Alessandro Blessing, espera lá, porta pra nós lá também. Aí, já espero lá que tem um NH top e vai fazer modificação de caminhão americano, NH dele. Diferenciado. Vocês têm que acompanhar o projeto. Vai ter igual. É. A Escuda também tá mudando de cor, trocando a roupa dela. Essa Escuda é a maior do Brasil. Lá, você tá, vai mudar a cor dela? Tá pintando já de branco. Isso aí, depois você me mandou uma foto de lado aí, vamos botar aqui pro pessoal ver. Bora, gordinho! Ó, já tá o desenho. Volta não, vamos ver o que vai virar. Síndrome tá sofrendo. Isso, passou a pomada aí, se não tivesse passado a pomada. Um cheirinho diferente aqui mesmo. Você tá até suando, falou? Ai, ai, tá saindo. Tá indo, tá indo. Se liga. Chama, senhor. Chora não, não. Ó. Vai arrebentar até uma ruga na cara, toda cara. Bota pra pintar aí, chama. Ai, aí, rapaziada, aí onde nós colocamos o golfão do Balneário Camboriú, se liga. Lugar doido. Pode ser seu, hein? Já tem foto fotografada dele aqui. A few moments later. Galera, acho que esqueci de gravar pra vocês muita coisa. A noite foi massa, viu? Saímos da tatuagem, fomos lá no canto lá filmar o carro lá em Balneário. E viemos pra Itajaí aqui no Baga de Suspensões. E amanheceu. Não é você. Não é nós que é louco, é vocês que são normais. Não entendi foi nada. Caminhão do Matheus Salles. Vamos botar a patinete também. Vai diminuir o cárter e baixar ela todinha a patinete. Vai trazer pra cá. Agora 103 ficou agressivo, viu? Ficou encostando o pneu ali em cima ali. Chama, marcha. E aí, Baga? Bota, tio Pinó. Esse Baga é o de lá. Você é burro, cara. Que loucura. Botou pra encostar lá em cima, hein? Tá encostando aqui agora, galera. Já não tá todo lugar. Vamos travar, vamos agora. Agora eu vou acionar o antifurto. É, o antifurto. Baixou, tá travado. Você pode deixar o caminhão aberto se quiser. É só você levar o controle da suspensão. Chama. E pode ser seu, hein, galera? Pode ser seu. Pensa num carro doido. Lanterninha entrando na água aqui é mal de golfe. Vou selecionar. Tem que dar uma conferida depois também nas pastilhas, viagem longe, né? Não tá ruim, só porque eu gosto de conferir. Eu gosto de entregar o prêmio pra vocês, trincando, vocês não tem que fazer nada. Olha, o carro liso de lata. Pensa num carro que eu gostei. Vocês sabem, se o carro não fosse bom, eu não ia enfrentar 5 mil quilômetros, né? E tá chegando os últimos dias já, hein? Já vou marcar a data dele agora pro início do... Pra início do mês. Baixou mais um pouco do bico do caminhão do Matheus Salles. Aí levantou mais o traseiro, hein? Eu queria colocar uma carroceria no patinete um dia só pra ver a altura que ia ficar. Meu Deus, daí pra lá. E agora eu acho que ele pegou mais ou menos a altura do patinete depois que baixou aqui. Vou conferir uma hora lá. Não, eu acho que a patinete é mais... até que sim, ainda. É diferente o sistema de eixo. O eixo dele é mais longe aqui também que o da patinete. A patinete deve ser um tanto assim mais perto. O caminhão é top. E o homem tá querendo me... Você pega um daqueles caminhões dele ali. Chama, marcha. Marcha. Deixa eu mostrar pro povo o que o né, Fernando mostrou no canal. Ah, mostrou no canal, eu tô doido. Vai lá. E o nome de Maninha. Nome da Maninha. Aí, Maninha. É os guris, né? Ele tomou um burro na cara, tá sangrando. Eita, não diz grana. Aí. Então o Gustavo tá com dó de mim no final. Deu dó mesmo? De... Essa parte aqui, tu não, é aqui doido. Aqui no cotovelo que você é louco. Ficou de... 5 horas. 5 horas até 1 hora da manhã, fazendo, galera. Sai bem feito. Tem, não adianta, não pode demorar 2, 3 horas a mais, mas tem que ser um tanto bem feito. Aí, e tem uns detalhes brancos, né? Aí. Aí retocou do GFM aí, ó. Pera aí, só bota ali. Deusão aqui. E o gordinho lá é massa. Agora ele tá pensando em encher aqui, ó. Não, agora tem que acabar de fechar o braço. Então, eu tenho aqui GFM 001, o leão, uma bússola, um repolho. Aqui é guerreiro. Certo. Pé. Pé.
Ah, que nojo! Símbolo da Citroën. É. Data de nascimento. Você já viu quando nós vem nos lugares assim, os caras querem que nós vá embora rápido? Aham. Eu acho. Data de nascimento, GFN. Ó. Felicidade, Deus e esperança. Certo. Acho que eu tenho mais. Isso aqui é o símbolo da realidade, que é vivo. Essa aqui é que minha coragem seja maior que o meu medo e minha força seja tão grande quanto a minha fé. Aí sim. Acabou? Já acabou? Vou apresentar uma que ninguém sabe, só eu vi. Aqui, bicho, a máquina do filho aqui. Paga bundão. Tem um girassol. Tem aí, meu. Mostra a sua aí, Baga. A do Baga. Essa foi Deus, essa aqui é de mulher, ó. Não, olha, a do Baga também é doida, galera. Ó. Mesmo cara que fez a minha, fez a metade da vida. Liga. Pra lá. Liga pra caralho. Não, o cara parece um outdoor. E é um gibi? Aí essa aqui também serrou. Acho que ficou legal pra homem, se você for pensar hoje. Ficou meio... É igual aqui, ó. O cara que fez aqui. Era pra fazer mais aqui. O cara que fez aqui, fez aqui, ó. Aí ficou aquele trenzinho fininho, eu mandei raspar aqui e fez aqui, tá vendo? É... Ok, tu tá vendo? É? É isso mesmo? Eu tenho essa aqui. Tatuagem de mulher. É. É feminino, tá bom. A gente erra na vida, velho. A vida é assim mesmo, só tem essa, velho. Eu senti prazer, não importa por onde. Mano, tu é gay. Eu tinha vontade de fazer uma tatuagem fininha. Opa, tem que ver por onde, né? Né? É, tudo, né? E desligou a luz do poste. Pagou o bico de luz, a Celeste já tá trabalhando. Certo. Vai agora, 5:30 da manhã. Vai me chamar na palestra, dá na cocada. Ó, e nosso amigo pegou o horário que ficou de brincar. Correu de nós depois. Viu? Ô, louco. Mais tarde eu tô aí, viu? Se eu for aí, viu? E você não fazia tatuagem, viu? O que você bebeu, eu bebo. Marcha. Perde o horário, cara. Virou o revê. É o velho, né? Que tem que fazer com a chuteira? O que tem que fazer com a chuteira? Pendurar a chuteira, velho. Tem que tirar a chuteira, pendurar assim, aqui acabou. Perde o horário, não existe uma temporada. Perde o horário, nem bota pra viajar. Ô! Viu, papai? Vou falar uma coisa pra ti. Manda um recado pra ele. Esse NH aí tem história e tem horário, tá? Tu não vai me botar o cu dentro com esse sono teu todo que tens aí e perder um horário, cara, que tem mais caminhão aí. Tu vai levar uma pra falar, né? Não. Fala com ele que você faz as viagens, pai. Vira motorista, você ganha. É, carro. Qualquer coisa eu... Não tem, já tá acostumado aí comigo. Eu tô mudando a cor dele, muita gente às vezes não vai... Não, esse aí não é eu não, galera, mudou a cor. Se dentro desse caminhão e dá uma partida nele, ele já sabe quem tá ligando. Então, te liga que o bagulho é do mar. Isso mesmo. Então tá beleza. Eu vendi porque foi pra ti, porque não vendia pra mais ninguém. Já vendeu errado. Já vendeu. Já começou errado, né? Na semana chegou lá, falou, rapaz, abrindo, você vai aguentar beber comigo com o Bocão e fazer uma palhaçada daquela que botasse pra golfar que nem você fez quando queimou junto o cabeçote e botou pra fora? Os meninos pesados, ele com peso de balança, não acompanhou os meninos. Viu? Eu tô ruim. Mas não me entrego, viu, louco? Não me entrego assim, fácil. E ele, pai, eu achando que tá louco, cara, achando mais. Que ventania, hein? Tá ventando? Tá ventando, não, sou acorda, e ele se entregou aí. Nossa, então tá beleza, mas tá nós. Vamos se... marcar isso pra ele, pra nós filmar. É, tchau. O homem Cradel, quase 8 horas. Ao vivo. Ó. Aí, galera, pneu do 103, será que engoliu? Bota, Tchek Norris. Vamos cheio de bandeira aí, cara. Aí, galera, tiver bandeira que você trazer pro bag aí, ele vai fechar esse trem aqui de fora a fora da oficina. Marcha. Tô doido. Ah, rapaziada, estamos, graças a Deus, finalizando. Após 15 maços de cigarro. Bota, Tchek Norris. Tchek Norris, bota ou não bota? Nós pega nós a casa. Nessa hora. Missão dada, missão cumprida. Tá precisando abrir o oito. Tem que fazer um amarramento. Vou ficar massa, sei lá, mais amizade ainda pra ficar mais da hora. Ei, se eu tivesse um carro de manobra aqui agora, hein? Meu Deus. Aí, galera. Caminhãozão finalizado. Agora é a suspensão A no eixo de trás. Nos eixos de trás nas bolsas. E na frente rápido. Olha lá. Tô pelo controle remoto aqui, ó. Olha pra vocês verem, esse é um trem que engoliu agora. Tá sem a capa,
Farol de milho dobrado pra dentro, ó. Você liga. Sacanagem. Monta! Ó, tem buzina. É isso mesmo. Lá atrás, aqui na frente é independente, mais rápido agora. E lá atrás, baixa o truque e a tração, tudo pelo controle remoto agora. Tem a capa do para-choque, tá lá dentro guardada. A gente vai colocar ela para ir para restaurar o caminhão, porém não vai dar para baixar tudo, porque a gente vai andar com um pouco alto na rodovia, né? Porque agora o jeito que baixou tá pegando lá dentro o paralama do pneu. É mais para ir em evento até sem para-choque agora. Tem a capa do para-choque. Ele tá mexendo lá atrás, ó. Baixando pra vocês verem. Olha lá. Baixa um pouco. Abaixou. Agora bota pra levantar lá pra vocês verem. Tudo pelo controle. E aí depois ele vai trazer o patinete aqui, né? Que é o certo. Capotando. Capota o caminhão e capota o cara que montou o caminhão. Olha lá. Uma rádio arame. É importante que deu certo. Olha lá. Uma rádio arame? Ei, baga. Tá amarrado de arame? Caralho, braçadeira, né? É de arame não, braçadeira. Essa noite eu acho que eu devo ter feito frouxo em 150 km. Eu tenho lado dele. O sapatear e dançar, nossa senhora. Liga. E eu que hoje, se você for fazer as contas pela litragem, eu dei pouco caralho pro litro. Meu Deus. Isso aí nem aquele Dodge que ontem o Capané botou os cabelos do. Story lá, aquele V12, acho que é. É mesmo? Meu Deus, se não vê, se não. Tem que amarrar a Heineken nesse bicho. Esse aqui é a marca Track, eu utilizo. Meu Deus, aí. Caminhãozão finalizado, galera. Aqui ela tá na ação do Baga, lá da suspensões. Já postei pra vocês no início do vídeo. Bagasuspensões.com. E tem o WhatsApp lá que já fala direto com eles aí pra ajudar vocês a comprar. Alô? Então é isso aí, vamos amarrar agora o top line ali atrás. Pedaço do teto todinho. E amanhã vamos estar em Palhoça, pegar as rodas de alumínio, depois vamos passar nos ISOs. Vamos passar no Molas Trevo, nosso amigo, e passar lá no Baço Frutas, pra depois ir pra São Marcos. Falou? Depois eu filmar um cadinho com vocês pra finalizar o vídeo. Tamo junto. A few moments later. Aí rapaziada, bora despedir, né? Nosso amigo Baga, seu golfão aí, ó. Bora se jogar. Tamo indo sentido Palhoça. Agora é 9h10 da noite. Ó a mocinha aí com a camisa de FM, ó. Aí, ó, seu nome. Hã? Fala alto. Eu não entendi o que ele falou. Alto. Que cara mais engraçado. Como é que é seu nome? Cadmiani. Não entendi. Cadmiani. Cadmiani? Nome doido que isso, velho. Até que eu dei conta de saber o nome daquela mulher ali. Como é que é o seu nome? Cristiano. Cristiano. É, da onde você é, Cristiano? De Gaspar. Ó, ué. Não adiantou, velho. Ó o eletricista doido aí, ó. Aí, ó. Esse aqui não é ninguém, não? E aí, Jack Norris? Bora dar uma avisado? Só quatro barão. E aí, os homens é doido mesmo? Vai bagunça? Ele tá tudo maluco. Bonito, ó, Jack Norris aí. Quem que é você? William. William. Aí. Da onde? Hã? Daqui do Itajaí mesmo. Tá já aí, ó, Jack Norris aí. Guilherme. É o Guilherme, daqui do Itajaí? Guilherme. Aí, então é isso aí, ó. E a esposa do Baga aí, ó. A Laura. Isso aí. Bora se jogar então, né, meu velho? Por enquanto, muito agradecido a você. O pessoal precisar de baixar a suspensão e coisa arada. Faz tudo? Tudo mais um pouco. Hã? E vocês, assim, se dormir, sonhar, acorda e vem falar o seu amigo com a realidade. E o próximo projeto? E o próximo projeto é o patinete aqui no Galvão? Ei. Hã? O patinete vai ficar aqui uma semana, né? Hã? Um mês. E galera, vou dar uma dica pra vocês aí, galera que quiser ter seu próprio caminhão. A menina dos Estados Unidos aí, do nome doido. Aí o cara foi embora nele. Baga tá fazendo a ação daquele Iveco por apenas R$10 e a promoção 3 num por R$20. Pode ser seu Ivecão top por apenas R$10, hein, galera? É isso aí. Tamo junto, então. Entra na descrição do vídeo, eu garanto seu númerozinho, que esse aqui já tá quase nos dias do resultado dele. É início do mês agora, já é o resultado dele. Pode ser seu. Alô, turma! Bora se jogar. Satisfação imensa, amigo Baga aí. Muito bem recebido aqui na casa dele. Tô muito feliz. Mais um projetinho aí, concluído.
E agora vamos montar. Ali, se liga. Top line amarrado. Ó. Top line já tá amarrado aqui, ó. Top line, quebra-sol, os painéis de dentro, o forro do teto. É isso aí. Então tamo junto. Partiu, Tio Quirós! Oh,